Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para mais um vídeo da série Tio John Fight. E o game de hoje é o Virtua Fighter, o primeirão, aquele primeirão que saiu do Saturno, com os bonecos quadradões, né? Essa versão pouca gente conheceu, a maioria conheceu a versão Remix, que traz gráficos com texturas, né? É o que vinha aqui no modelo padrão aqui da Tectoy brasileiro, né? Então esse primeiro aí, só quem realmente teve console americano ou japonês que conheceu mesmo ele. Ou acho que talvez as primeiras versões do console que saiu aqui no Brasil também vieram com ele, mas logo foram substituídas pelo Virtua Fighter Remix, que tem gráficos melhores, né? Bom, esse game aqui, como eu falei, ele foi o primeiro da série e ele foi inovador por inúmeras razões, tanto que ele está no hall da fama dos games, né, como um dos jogos mais inovadores de todos os tempos. Ditou regras, criou um estilo novo, cara, e fez muito sucesso, com certeza, né? Talvez não tanto aqui no Brasil, mas lá fora foi uma coqueluche. Eu, particularmente, sempre gostei muito da série Virtua Fighter. Sempre fui um apaixonado por ela e sempre achei um jogo muito técnico e bem divertido. Vamos lá relembrar esse jogo? Se você não conhece, então hoje você vai conhecer. Vamos jogar aqui direto na versão do Sega Saturn, né? Vamos lá comigo, então? Vamos lá. E aí estamos na tela de escolha dos personagens. Ó. Temos o Akira, a Pai, que é uma das minhas favoritas, o Lau, que é o pai da Pai, o Wolf, lutador de luta livre, Jeff também, é outro que luta também um estilo parecido, o Cage, que é o ninja, a Sarah, minha favorita, e o Jack, o irmão dela, né? Vamos jogar com a Sarah, que é uma das minhas personagens favoritas do game. E aí está, começou. Vamos lá? Oh, já começamos com um combinho já pra destruir, né? Cara, esse jogo, eu sempre achei ele muito bonito, mesmo com esses gráficos bem rudimentares, né? Como vocês estão vendo. Ele não tem texturas, né? É aqueles polígonos secos, né? Mas muito, foi muito bem trabalhado, né? Principalmente a captura de movimentos, os estilos de cada lutador, né? Eles têm uma personalidade própria, né? Em cada um dos golpes que eles executam, né? E é muito legal, cara. É muito legal. Ele tem um... Nossa. E ele é um jogo difícil, cara. Não penso que ele é um jogo fácil, não. Tem alguns macetinhos, né? Que depois de tantos anos jogando, a gente até consegue jogar melhor, né? Fazendo essas táticas, esses truques que a gente vai aprendendo a jogar, né? Como vocês veem, o load do game é muito rápido, né? Essa parte talvez nem precise tanto editar, mas foi muito legal. Como eu falei, né? Depois desse jogo, que esse jogo ele vinha nos primeiros modelos do Saturno, estrangeiros, né? Eu acredito que também veio para alguns dos primeiros modelos nacionais também, mas logo ele foi substituído pelo Virtua Fighter Remix, que é uma versão melhorada desse game, né? Tem muita gente que acha que o Virtua Fighter Remix é só por causa das músicas. Ah, as músicas são remixadas. Não, é o gráfico que é remixado, né? Ele tem gráficos com textura, né? É bem diferente aí do primeiro game, onde os gráficos não possuem textura, né? Mas ainda assim é um jogo que eu sempre achei muito bonito e inovador pra caramba. Sempre gostei muito dele, é um jogo técnico, né? Então você tem que se dedicar pra poder apreciar ele de verdade, né? Eu lembro quando eu vi ele a primeira vez na casa de um amigo, cara. E foi realmente um soco no estômago, né, cara? A gente tava acostumado, né? Foi aquela transição dos 16 para os 32 bits, né? Então tudo era uma grande novidade pra gente. Ainda mais em pleno 95, 96, a gente não tava acostumado com esse tipo de gráfico, né? De jogo, assim, né? Era um grande salto de qualidade que a gente tava vivendo, né? E eu gostei pra caramba, cara. Virtua Fighter é um jogo, né, que fez muito sucesso, principalmente no Japão. Como eu falei, foi uma coqueluche, né, a galera lá fazia campeonatos e tudo que você imaginar relativo a Virtua Fighter, né. Muito bacana mesmo. E também ele inspirou outros jogos, como foi o caso do Tekken, né, que é talvez o jogo mais parecido, né, da concorrência, né, no caso da Namco. Que vendo o sucesso do Virtua Fighter, resolveu fazer também o seu jogo também do mesmo estilo, né? E aí estamos vendo o Cage, né, cara? O ninjazinho é chato. Aqui acho que eu tenho que começar a fazer um macete. O macete é esse aqui, ó. Soco e chute. Rapidamente. Você vai... Ah, caramba. Tem que fazer no tempo certo. Ó. Ou o cara vai tomar, ou ele vai ser jogado pra fora do ringue. É outra das características do Virtua Fighter também, né? Ele tem um ringue limitado, onde se você for até as beiradas, você pode cair ou arremessar o inimigo pra fora do... Nossa! Do ringue, né? Esse cenário do Cage é pra mim um dos mais legais, né, cara? Ele tem uma iluminação sensacional. Ai, caramba. Esse jogo, ele logo... Caramba, é legal esse detalhe da máscara do Cage que sai, né, quando você derruba ele pela primeira vez. Se não me engano, o chapéu da Pai também acontece esse detalhe. Ó, foi rápido isso aí.
O jogo é bem curto, ele é rapidinho, né? Jogando legal, você vira ele bem rápido. A Pai, ela além de rápida, ela é muito forte. E ela ainda tem contra-ataques, né? Contra-ataques mortais, cara. Golpes que pegam o braço da gente, entre outras coisas. Ah, boa, chapeuzinho. Morre, isso. Muito importante quando você derrubar o inimigo, pular pra cair em cima dele, né? Pra tirar mais um pedacinho do sangue ali do adversário, né? Muito importante aprender o timing. Porque timing é tudo em Virtua Fighter, muita gente não compreende, né? Virtua Fighter é um jogo baseado em timing, né? Você tem que fazer tudo no tempo, os combos, os hits, é tudo baseado no timing. Você tem que... Olha o golpezinho dela que ela pega o meu braço. Ah, ela é muito boa, cara, eu gosto muito da Pai. Ah, foi. Bem divertido, cara. E aí está, agora vamos enfrentar o Wolf, né? Que é o grandalhão, né? Fortão, que é especialista em agarrões, né? Todo jogo de luta tem que ter o seu grandalhão especialista em jogos em agarrões, né? E o dele, ele tem um que é sensacional, que ele pega a gente pelas pernas e começa a girar. Vamos tentar fazer com que isso não aconteça, né? Vamos fazer isso quando a gente for jogar um outro dia, quando a gente voltar a jogar esse jogo. A gente joga com ele e faz esse especial, né? Porque arranca quase a vida inteira se você tomar esse golpe dele, né? Ó, ele é muito rápido também, é bom ter muito cuidado. Uma coisa que o pessoal que sempre criticou o Virtua Fighter também são os saltos, né? Ele dá uns saltos aqui, ó, totalmente fora da gravidade, parece que os caras estão na lua, né? Então talvez um dos pequenos defeitos, porém, né, do jogo aí, né? É um jogo que, cara, eu não costumo virar dando continue não, mas, como eu já falei anteriormente, né, aqui, cara, no Tio John Fight, tudo dá errado, né? Ah, ligou a câmera, botou pra gravar, saiba que vai dar tudo errado, eu não vou conseguir dar continue, a máquina vai roubar. Ah, foi, consegui até me dar bem agora, né? Vendo, o tempo de reação tem que ser perfeito. O cara veio com um soco por cima, baixei. E depois meti uma cotovelada com uma voadora de chute. Tudo baseado no time, ó. O cara tocou o chão, você faz o comando de... Ah, tá vendo? Se errar o comando... Ah, às vezes a gente acerta mesmo errando, né? Às vezes a máquina abre a guarda. A gente dá sorte, né? E agora o Akira, cara. O Akira é considerado o verdadeiro chefão desse game, né? Pra quem não sabe, pensa que é o Dural. O Dural é como se fosse uma fase bônus, né? Porque ele não tem continue. Você chega nele, não tem continue, né? E o Akira é considerado o verdadeiro chefão do game, né? Ó, vou jogar ele pra fora. Ele não deixou, cara. Ele é um personagem muito forte. Ele é um dos melhores personagens do jogo, né? Apesar de que todos os personagens têm pontos fortes e fracos, né? O Akira, talvez a ausência de muitos combos, mas os golpes dele são todos muito fortes. E ele também tem contra-ataques, igual a Pai, né? Vamos tentar jogar ele por fora. Tá ficando entendendo? Fomos até o final, até derrubar ele, cara. Ele é muito ladrão, não pode dar mole. E aí chegamos no chefão final, Dural, né? Ou pelo menos aquele que é o último inimigo que enfrentamos, né? Nossa, vai começar já? Ela é ladrona, cara. Ela é muito rápida e ela tem golpes de vários lutadores do jogo, então tem que estar muito atento a esse detalhe. Ela pode atacar de diversas formas diferentes. Ó. Ai, errei. Agora não erro, não. Ai, errei, irmão. Ela levanta muito rápido, ela tem um time de reação muito rápido. Ai, agora inverteu. Ah, não, cara. Perto do final já da energia dela. Ah, consegui, ainda derrubei ela pra fora. Eu lembro que meu pai adorava jogar esse jogo aqui comigo também, cara. Tanto o Virtua Fighter 2 quanto o Virtua Fighter 1. Gostava até mais do 2, por causa que tinha o velhinho. Ele adorava jogar com o velhinho, meu pai. O Shundi, né? O Virtua Fighter 2. Ai, quase consegui, maluco. O tempo de reação foi perfeito ali. Uau! Na cara. Muito bacana, cara. Adoro esse game, cara. Nossa, mãe. Ali, como vocês estão vendo, né? A última luta é o melhor de três, né? O primeiro a fazer três vitórias ganha. Nos outros rounds foi o melhor de duas, né?
nessa última luta contra o Dural que demora um pouco mais. Talvez por ser o último personagem que a gente enfrenta, ele tem essa diferença de rounds aí. Ah. Cara, o tempo tá acabando. Pega, por favor. Ah. Cara, ganhou tempo ela, miserável, cara. Vamos lá, último round, agora é a Vera. No Dural, ou na Dural, né? Independente de você vencê-lo ou não, você vai assistir o final do game, entendeu? Caraca, maluco! Mas vamos tentar ganhar ela. Nossa, mano! Ganhamos no osso, cara, na ura. Mas ganhamos, o importante é ganhar. O Virtua Fighter é pra mim um dos melhores jogos do Saturno, cara, eu gosto pra caramba. E depois a gente vai trazer também o Virtua Fighter Remix pra vocês poderem conhecer, tá ok? É isso aí, galera, com o final do game vou me despedir de vocês. Agradeço a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like. Se não tá inscrito e gostou do conteúdo, se inscreva também, ok? Galera, agradeço a todo mundo aí. E um grande abraço e até o próximo vídeo aí do Tio João, tá ok? Vamos esperar acabar ali o final. Vinha a caroça da Sarah ali. Vamos ver se vocês veem o final. É só um replay das vitórias, né? Também é legal, né? Grande obra do Yu Suzuki aí. Tchau, tchau.